Ah, é, não sei até da parte. Não consigo te convidar não, acho que vou ter que criar outro. Caralho, escuto vozes. Ai, tinha opção ali convidar amigo. Nada que eu cliquei em fechar, eu vi o botão quadrado ali. Caralho. Aproveitar, como eu saí de lá, deixa eu ver se apareceu alguma arminha nova. Auxílio sônico, né? 4 slots. Quatro slots, só que 96. Não sei se compensa. Peraí, velho, coisa rápida. Não, eu vou continuar com essa. Vou largar de fazer cagada. Apesar que eu acho que eu fiz uma agora não ter comprado ela. Ele voltou, tá jogando H1 agora. Falou alguma coisa? Não. Então, tava escutando outro alguém aí. Opa, eu tenho. Mano, eu liberei um espaço pra arma. Caralho. Deixa eu ver, eu vou pegar uma. Vou pegar essa máquina aqui só de zoeira, só pra você ver, porque eu não gosto de usar ela não. De defender. Se liga. Minha espada. Demora pra caralho pra dar o segundo tiro. Que eles vêm lá do fundinho às vezes, é. Porra não, hein? Não morreu não. Está vivo.
que é aquilo? Ah. Desenho da piroca. Toma. Minha barriguinha seca. Lá tomou zero, velho. Não tô comigo não, caralho. Vou perder todas as piroquinhas pegando fogo, velho. Abriu os três voos já. Então, cadê as chaves? Cara, agora que você tá com atenção no chat, você poderia responder minha pergunta? Desespero. Meu Deus. Não seja esticado. Puta, eu esqueci de trocar a máquina. Tô com aquele tambucão ainda. Nossa, aí até. Oi? Nossa, aqui vem aqueles gordão, mano.
Atazana, as pererecas. E aí, tiozão? Tá na maldade mesmo? Um bicho de vários lados. Ai. Eita. Quantos baús a gente pegou? Tem um ali, só um. Atrás tem algum? Não. Só tem um nessa tela? Não, sempre três. Ó, tem um aqui. E outro aqui. Nunca mais, nunca vi mais que seis, mais que três. Caralho. Tem espaço pra seis, mas eu nunca peguei seis. É um bagulho que eu não entendi até hoje. Opa, peraí. Tira o pronto aí, rapidão. Muramasa 95 com 5 slots. Pode colocar. Aqui eu tenho quantos? É a mesma bosta.
Olha o cara, velho. Se tivesse H1, eles jogavam com eles. Vai comprar H1 já. Isso. É menos um jogo que eles vão jogar. Meu Deus. Tem tudo aí em cima? É. É problema que eles ficam pulando na entrada. Já peguei os outros baús lá embaixo. Tem tempo essa daqui. Filha da puta. Bateu, caiu. Caramba, velho. Esse Hunter tá um chato. Isso? Essa perereca com bolante aqui pra lá. Olha a outra, velho. Tem muita perereca aqui, meu Deus. Ai. Puta, a piroquinha vindo lá em cima. Piroca e perereca. Ficou perfeito. Tá. Puta, tá aqui até pro lado errado. Viva esse demônio, cara. Tá. Piroquinha só morre quando murcha aí, ó. Deixa eu lá em cima, aqui embaixo. Mayday? É. Aí ele caiu, né, ó. A bolotinha de carne. Nossa senhora. Para, velho. Essa feira é ambulante do caralho. Eu vou morrer. Apanhei tanto de Hunter que caralho. Falta 4. Eu lembro que vem mais um Mayday. Status Ziquinha. Tá vindo, tá vindo. Ah, vamos pegar o Ziquinha. Pô, podia cair logo aqui, né? Família toda. Vamos ver essa porra. Tá jogando em primeira pessoa, velho. Começa, né, mano? Começa pra ser assim mesmo.
Essa tela vem Pedro. Oh, não. Esperando que no difícil ele vem invisível até. Aqui já começa a ser mais perigoso. Esse bicho, velho. Ah, aqui eu também. Nossa, também. Ai, caraca, tá invisível. Ah, aqui tá. Nossa, tá invisível também. Ai. Porra, já tá vindo invisível. Não lembrava que no normal já vem invisível. Por isso eu não tava vendo ninguém. Ah, tem um aqui. Escondidinho, é camper da porra. Atirei só pra ver. Tinha um aí mesmo. Você me vem aqui agora, primeiro. Né? No banheiro. Você vai cair lá no fundinho. Você tem um merda lá no fundo. Agora vai uns porcos. Ele tem ali, onde ele tá indo. Aí tem uma parte de um maluco invisível. Tá vendo? Bora. Deixa eu matar esse porco. Eu lembro que nós ficamos invisíveis. Ó, essa é uma aqui que deve estar invisível, hein. Eu lembro que um se arrasta no chão. Uma hora. Não tá aparecendo esse negócio. Nossa, eu pensei, caralho, velho. Parou de streamar de novo, só que travou com a minha live aqui no computador, né? Caramba. Agora vai vir alguma coisa invisível também. Já tá aqui? Não, esses daí são normais, né? Não faz um peso invisível, né? Pelo jeito, não. Falta um. Se você vê alguma faísca, é ele, né? Então, eu lembro que ele veio numa tela assim. O bagulho. Ele tá aqui. Mano, ele deve tá perto. Tem alguma coisa encostada em mim, velho. Caralho. Não quero ser pro outro. Melhor de novo. Tava encostadão em mim, velho. Eu senti uma barreirinha, falei, essa porra tá do meu lado aqui.
Puta, essa tela vem de bichinho invisível, né? Fale jeito, né? É, agora começou. Viu o pulo que essa porra deu, velho? Vi, mano. É, vou. Essa merda é uma aranha mesmo. Tá louco. Puta, esqueci pra que lado que é aqui. Perto, é, ele fica bem na viradinha aqui, ó. Ó lá. Então, são dois. Dá uma sensação que puta tá do meu lado. Acho que o outro tá com o bagulho vermelho. Ah, não, é baratinho. Tem viado aqui. Essa tela é grande, mano. É. Adoro uma chavinha. Não, pior que você vai ver onde vai dar tudo isso aqui. É, voltamos, ó. Pra porra. Aí eu lembro que vai vir isso por aqui, ó, por cima. Depois que mata essa porra. Aí, olha o grandão aqui, velho. É invisível aqui. Acertou? Acertou o sapato?
É, deu um eletrocutar ali, um dano. Mano, ele tá muito perto de mim. Morreu. Socorro. Nossa. Mano, esse cara aí vai ser banido, na moral. Ele tá mandando os bagulho de novo. Mandando um bagulho de café. Ele não para, ele tá fazendo isso até estressar o cara ali, o cara. Vixe, o próximo é level 63. Putz. A gente vai ter que voltar em alguma. Que level a gente tá? 58. Acabei de ver. Né? Nossa, tem de level 48 que a gente deixou pra trás. Aqui, ó. Capítulo 4, muito difícil. Mas na moral, se ele sobreviver de primeira, eu vendo o jogo. Que até hoje eu não consegui essa porra. Ah, dá pra pegar de pastinha, filha da puta. Porra, eu não tô nem enxergando. Nossa. Essa merda aqui. Olha, que praticamente invisível. É, mano.
Cadê seu espoto? Aqui. Mano, o bicho praticamente sumiu aqui também. O bicho sumiu mesmo, velho. What the fuck? Nossa, eu pensei que era um bicho. Você matou um anão? Matei. Caralho, ele tava lá pra mim, do nada ele virou a esquina e sumiu. Ah, tá porra. Porra, já veio arregaçando. Caralho, filhão. Caralho, não sei aí. É muito velho esse. É muito lento, mano. Parece um velhinho fazendo ginástica. Vamos lá comer a bolachinha aqui. Eu tô, mano, tô muito surado de pegar um bolinho. Eu levo é 7. Mas até eu vou pegar ali, velho. Mas eu tava foda-se. Ninguém assiste até essa parte. E eu assisti e ficar escutando. Caralho. O bom desse headset é isso, eu só puxo o microfone dele pra cima e ele muda. Não é. Nossa.
nas costas, tô criado. Nossa, paralisou no ar. Olha lá. Não. Alguém tentou me bater aqui. Ah não, foi você que deu uma facada. Ui, cheira meu canguete aqui. Lambeu meu pescoço. Tô falando, no outro vídeo lá foi assim, mano. Em menos de um minuto, foi três, mano. Eu joguei muito com a outra conta, hein? Porque até agora não liberou o ursinho, velho. Ursinho, porra, não lembro como ele libera, velho. Porra. Será que fala se eu clicar nele? Eu acho que não, os outros não falam. Falta dois pra liberar. Ah, fala assim, ó. Conclua a campanha. Ué, eu já terminei a campanha. Concluiu o modo de raid. Mas acho que será que tem que passar? Não, a campanha você não fez a última tela. Com essa conta. Fiz. Eu zerei a campanha com essa conta aqui. Não, cara. Tá sair não. É o modo campanha. Eu zerei, eu fiz o final certo. Ah, campanha. É, cara. Não, mas o do loot, que é o Cypher. Precisa do quê? Aí fala ou não? Tem, obtenha 90 ou mais medalhões de conclusão. Puta, vai demorar. Acho que tem que passar todos os capítulos do modo raid agora.
Pra liberar o ursinho. Que nem, ó, aqui ele mostra no meu. Você tem 1.010 mais medalhões que Big Boss 4573. Falta dois cap... Falta um capítulo, eu acho. Mas ele é você sim. Pera, só vou trocar a arma, velho. Qual level? 58? Porra, o Nero mandou como pagar um. Mandou o quê? Que eu não entendi. Convite pra jogar a um. Ah. Nunca ganhei essa porra, né? Agora tá vendo. Ai. Cara, eu tô vendo como assim. Ah, do outro. Caraca, eu joguei pra esse lado, você jogou pra cá. Morreu? Já tem mais aqui. Caraca! Caramba, quase morri, velho. Tá agarrando essa porra aí. Mano, nossa, o cara arrastando também. Que... Tô arrastando ele. É, ele se dá uma atadinha, né? Meu Deus. Meu Deus, cuidado, é um gigante. Cuidado essa porra. Mano, porra. Já tem invisível de novo aqui. Tá por aqui. Acabou.
Estão explodindo de novo. É. Será que tem a ver com a dificuldade? Deve ser. Caraca, tá na fúria essa porra. Foda-se mesmo. Será que acerta lá? Meu Deus do céu. Será que dá pra fazer isso aqui? Da puta, não sei o bicho morreu atrás de você. Explodiu. Porra! Esse burilão que chegou a milhão em você aí. Caraca, deu até uma solucinha aqui. E bate o joelho. Na moral, trocar até essa doce não é boa não. Não é pra caralho ficar rindo. Não.
não era pra mim. Oh, droga. Quando você coloca o bagulho de carregar o tiro, você ainda consegue atirar rapidinho, normal? Normal. Ah. Carregando. Eu achava que sempre que ia atirar tinha que carregar. Não. Tá. Eu não lembro se no primeiro dava pra fazer isso, mas isso aqui dá. Eita, cara. Ah, baby. Meu Deus, ele vem muito rápido. Ah, meu Deus, veio com outro aqui. Eu vou morrer. Tô fodido. Meu Deus, que tá boa. Você tá morrendo. Eu tô na merda, velho.
aqui me. Tava pegando um que apareceu, me espancou ali. Na moral, tem que tirar só 12. Ela atira rápido, mas não é boa. Tem um robô, ó. Seu chat tem robô pra proteger. Coloca aí, vai preciso. Toda proteção. Bom que tá começando a vir arma de level alto. Já ganhei um dinheirinho a mais pra vender. O seu já veio a melhoria pra caixa de ferramenta? Que falta o nível 4. Se eu não me engano, acho que são 6. Deixa eu ver. É, eu tenho que comprar o nível 4 ainda, mas tá bloqueado. Apesar que eu falo a verdade pra você, velho. Até hoje eu não notei a diferença do nível 5 pro 6. Eu acho que eu não cheguei a pegar uma peça tão fodida assim. Com essa arma aqui que tá. Eu vou pegar uma magna. Nossa, eu peguei mais habilidade dela, nem vi. Vou usar a garrafa de distração. É bom ter garrafa, velho. Aqui eu liberei alguma coisa? Não. É, pelo que eu vi na live, eu liberei mais um. É, liberei o último que faltava. Das habilidades de granadinha. Agora, aí pra você, falta só as passivas agora também, né? É, falta duas. Um level 78, o outro é 92. É igual o meu. É uma bosta aí. Deixa eu ver, eu tenho um ponto ainda, tenho 9. Entrada metrônica, então acabou. Peraí, ih, droga, peraí. Volta, volta. Como que eu volto, bolinha? Agora tá certo. Maquinado já, é muito difícil. Ah, já tá no muito difícil? É muito difícil? Acho que é. Uma porra. Nossa, o pequenininho veio na minha frente. Matou os dois. Cagado da porra. É louco, tô aqui de boa. Nossa, um puta de um mamute na minha frente.
Ai, caralho. Ai, ai, tá pegando fogo, bicho. Só de carregar, cara. Eita porra. Não é pra fazer isso, né? Beleza. Nossa, o tamanho dele. Isso aí é... aqueles bichos de Power Ranger, velho. Tamanho. Ui, vai explodir, velho. Nossa. Tô cego, velho. Não tô enxergando nada, velho. Aí, tem nada pra ter que... Olha o outro vindo. Vai nascer aí, duas botas do seu lado. Pode vir, tocar magma. Nasce alguma coisa, velho. Ali. Acho que vem invisível também. É, eu tô sentindo a ondinha dele. E agora o outro? Tá aqui também. Tá aí também? Olha, tá do outro lado, safado. Desbloqueou o ômega. Desbloqueou? É. Gesto de modo hard não, sim, mas não. Sniper. Mas acho que é, sim. Não, sim, mas não. Eu acho que eu já tinha essa porra. Não sei qual que é, vou dar uma olhada. Né? Louvre? Que porra é isso? Deve ser algum lugarzinho, velho. Vai ter um love. Quer fazer um love. O quê? Quer fazer um love. Lovezinho, amor. Lovezinho, amor. Amor só se for com aquelas porras daqueles zumbis, né? Ah, liberei essa merda e não liberei o ursinho. Então, mas essa merda já é o ursinho. Tem que upar ele agora. Ele tem a espada? Eu quero a espada. Se eu não me engano, tem. A espada acho que vem com ele. É, a espada vem com ele. Ué, e por que o ursinho tem espada também? Porque ele é o ursinho. Só muda a roupa. Ah, entendi, entendi. Agora que eu vi. Agora eu vou querer jogar com o ursinho. Olha, loot! Trocar de personagem. Caralho, o que que eu vou pegar? Ah, é. Fazer gestos. É, nível 20. O que que eu ia ver? Que eu ganhei umas armas novas. O não sim, mas não é igual o não. Só que ela tipo, vai pra cima e vai pra baixo. Gosta. Você pensa que vai ser um puta bagulho sensacional.
Nossa, tem um que é usar 100 milhões em ouro na loja. Tô quase lá. Louco. Pior é esse aqui, ó. Sabe das peças eu não peguei ainda. Eu consigo todas as peças. O especialista. Melhore todas as habilidades de um personagem até o nível máximo. Esse eu tinha que fazer com o ESC. Ou melhor. Melhor pra se fazer com esse daí que você pegou, que ele só tem espada. E um mão de vaca. Use 100 milhões em ouro na loja. Não, esse aqui é o que eu tava vendo. É, Qual o esse último daqui. personagem que falta, então? Você tem qual? Eu achava que esse Cypher era separado do ursinho. Mas eles são o mesmo, então qual que falta? Você tem a Alex? Ah, é ela. Ela tá errando. Ela acho que tem que passar o ômega, né? Deve ser. Levante, tá? 61. Ah, dá pra ir nessa 63 aqui, né? Aguenta. Vamos tomar no cu. Já vamos tomar no cu. Às vezes é a mesma tela, só que é ao contrário. É. Produtividade da Jesus. porra. Poxa, Criatividade da porra. Eu acho que a parte de jogar vai ser tudo assim. Ideia. Caraca, tá aqui gelo, se já não tá vivo. Ah, não É uma granada que você taca? é. Deve ser de personagem, né? Porque o meu personagem não tem. Não, tem personagem que tem, tem personagem que não tem. Essa daqui, ela não é especial não. Que nem a Gil, ela tem todos os quatro tipos de granada. Que é de fumaça, a de apurar aí a tensão, que é essa daqui até, ó. Então fica lá. Então, essas duas eu tenho. Aí eu tenho a de raio e uma explosiva. Explosiva Quatro. a Gil tem, a de raio ela não tem não. Acho que quem tem todas é o Wesker, velho. O Wesker tem todas. Grande, né? O Wesker tem habilidade pra caralho. Eita, porra! Filha da puta. Que isso, o outro tá louco, mano. O outro agora tava pegando fogo, parecia que tava saindo do pé dele, velho, voando. Tão doido que tava essa porra.
Aqui no finalzinho, toma cuidado, hein? Vem uma parte de bicho invisível. Ixi. Eu lembro dessa porra. Esses gotinhos do cara aí. Se eu não me engano, Opa. vem um pelas costas. Mayday. É o Mayday que deu as costas. Se descer, morre, Mayday. Só pula. Vai ser um ainda. Três campos. Não tinha RPG no primeiro Revelations, né? Tem. No Raid tinha? Um Raid eu não lembro, velho. Acho que Raid não tinha, não. Se tinha, era muito ruim, que a gente nem usava direito. Eu não lembro de usar. Acho que não tinha, não. Ia ser um desperdício. Já acabava a munição direto, imagina levar uma bazuca. Né? Sem falar Uma que bala. daquele lá não pode tomar dano. Até você mirar com a bazuca, já tomou uns 30 sapecadas já. Só pra ficar ligeiro. E se tivesse, acho que era também mais um motivo pra gente não levar, velho. Né? Que isso, velho. Pelo menos. Ai, caralho. Eita porra. Filha da puta, velho. Caralho, tio. Eu desviei que você tava indo logo pra uma. Alguma porra, tá no canto. Ixi, é uma rede. Deixa eu jogar alguma coisa pra ele. Mano, deve ter um bicho aqui. Ai. Sai
Carai. Você onde? Vai ter um meio aqui nas minhas costas. Alguma coisa aí. Que não. Lançou alguma coisa. Ah, aqui. Tá do 3 aqui agora há pouco. No céu? Uhum. Aí já vazou. O meu também, tem uma galera e vazou. Deixa eu até ver se vazou mesmo pelo boot. Ele foi. É, Lefet foi Canyon. Olhou, deu uma olhadinha. Uma olhadinha suspeita. Queria saber qual é a última peça que tá faltando pra mim. Deve ser algum level. Apesar que ele não conta level, ele fala qualquer level. Então qual que é a peça? Até hoje eu não sei que peça que é essa. Será que é de evento essa porra? Essa tela é chata. É a primeira vez que a gente tá vindo aqui? É. Eu já lembro de vir essa tela. Eu lembro que vem essas porra e um cachorro chato pra caralho. Ele bate aquela dúvida se é nesse jogo mesmo ou se foi no outro. Coisa por mim. Até um anãozinho do caralho ali. Ixi, é o filhote de café. Só pra caralho. Querido. Porra, céu, velho. O bicho deu uma tremida.
Nossa, eu acho muito nojento essa parte de baixo tudo, mano. Dá até uma aflição da porra quando sai essa. Essa bexiguinha aí. Cheio de buraco. A bichinha já tá nascendo. Tá morto. Nossa, coisa nojenta da porra. Ah. É doido. Não tem que nascer nenhum puto. Nossa, tá aqui do lado. Ah, porra, um pirão cobs. Só duas armas pra me vender. Foda que as armas mais fortes do jogo, que é de 100, só pega do pano no código vermelho. O que mais dropa é Magnum, velho. É impossível, velho. Tem muita Magnum pra mim. Já que pra mim o que mais dropa é Sniper. Caraca, eu preferia Sniper, velho. Magnum já tem uma boa. Mas onde eu vejo todas as peças? Essa daqui é fortinha. Acho que eu vou trocar. Do final nível 5, não é, mano? Alguma peça muito especial que eu não peguei ainda. Que porra de peça é essa, velho? Meu moedinho eu tenho. Eles estão vendendo alguma. Só falta ser uma dropável, tipo, ó, é uma peça que dropa você no Ômega código vermelho, porra. Pô, Silvia. Isso aqui, essa girada que eu tô dando, deve tá dando uma queda de frame do caralho, né? É que eu não tô vendo, mas deve tá dando uma queda da porra. Essa salinha parece que é. É zoado pra transmitir. Né? É tipo os tubos do GTA. É. Se eu não me engano, aqui vem bicho invisível também. Ó, já tá até. Essa aqui mais vem, velho. Caraca, porra, já tava aqui.
Ele dança pra caralho agora. É. Ué, tá vindo nas costas, só pode. Não, tá aqui, ó. Visível essa porra. Ô, louco. Eita porra. Cheio, velho. Achei que só vem invisível. E é essa daqui mesmo, é muito invisível. Na terceira parte, que é tipo... Eu não sei se eu tô certo, que parece que é tipo umas lojinhas de rua. Vem os manos da martelinha invisível. Ô louco. Ó, tem um invisível ali. Mayday, velho. É o Mayday. Filha da puta, velho. Perdi o Mayday de vista, hein. Perigoso isso. Ali. Meu Deus, aí. Fogo no safado. Me abraço. Olha aqui. Esse povo já é engraçado demais, velho. Caraca, que tiro foi esse que você deu que matou dois? Ou não? Não. O bagulho é atravessa. Agora, somente aqui perto da porta, vai tomar que vai nascer um aqui. Nossa, é logo dois. Três de dois, não tem problema. Aí já nasceu alguma coisa aqui. Tem uma luzinha aqui, caralho. Viu, hein? Me pegou! Tá porra. Agora imagina se aqui tivesse, ó, não pode tomar dano. Né. Invisível ia ser tenso. Lá tinha uns Hunter que ficava invisível no primeiro ou não? Tinha. É. Aqueles da neve. A gente vê ele se mexendo por causa que fazia aquele fumacinha no chão. Que a tela que a gente mais sofreu é aquela que era dentro do galpão, lembra? Aham. Que vinha Hunter pra caralho. Aquela... Hunter e Lobo. Esse Lobo que era embaçado também. Sempre um tinha que se ferrar, apanhar, o outro sobreviver. Sofreu demais com aquela tela, puta que pariu, velho.
Puta, eu já vim nessa missão hoje, cara. É? É, minha missão diária foi aqui. Cuidado que tem bicho no Z. Já matei um, né? Dei um pela direita, né? Tem gospe fogo, logo dois na tua cara. Solta! Deixa eu chumbar mesmo, tá nem aí, pô. É, né? Metendo bala nessa porra. Tá vindo um com tempo aí. Saiu prateado aí. Seu filho está prateado. Agora apareceu o Zé Bordelves. Porra, tô na minha direita. Puta. Caralho, quase me matou, velho. Outro morreu? Eu vou morrer. Morri. Eita porra. Que dá filho. Pra te reviver? Acho que não. Eu vou reviver. Não, não tem opção. Que filhos da puta, velho. Pode aparecer o resto, caralho. Pelo sangue agora. Não sei nem. Morreu, viado.
Nossa, Magno boa, hein? Eletrocusão, o nome do bagulho. Cara. A pecinha eletrocusão. Olha, se eu não tivesse essa carga que eu coloquei na Muramasa, dava pra me fazer a nível 6, se existindo. Habilidade 39 só. Máximo isso mesmo, que triste, velho. Ah, mais Resident 6. É, velho, realmente é o jogo inteiro. Olha, tipo, você joga o Revelations 2, campanha. Eita porra! Eita Eita porra, porra! é o chefe! Eu não lembro que era ele aqui, velho. Puta que pariu. Eu não vou nem Ele usar ficou bazuca, velho. nervoso, Vamos ficou na treta. Eu acho que tá hora, velho. Ei, caralho! É, ele também gostou de você. Ele ficou puto. Ô, oh, foda que o outro aqui quer tretar comigo. Olha aqui, cara. Bem no coração. Homem. Se alguma outra coisa. Onde? Nossa, olha a gangue, cara. Eita, pô. Vai ser bagulho demais, né? Outro dano 360, viu? Não tá por aí. Nossa, como ele caiu tosco. Toda vez que eu escuto um barulho que parece que é uma serrinha, velho. Olha os caras tretando lá, quem vai pular? Eu que vou pular. Ah, oh, deu 360. Ai, caralho. Abre os braços, Jesus. Ai, caralho. Receba esse tiro. Thank you.
O último é o quê? Um monstro normal? O problema é onde? É. Ah, é outro desse. Nossa, eu liberei a garimpeiro. 13% de chance de obter munição após derrotar o inimigo. Não. Mas não tem espaço pra isso. O que eu liberei pra ela? Ah, essa roupa podre. Ah, até que não fica tão feinha. Então, porra, você mudou de personagem. Eu gosto dela com essa roupinha aí, velho. Thanks. Come here. Hold on. Go. Apesar que eu acho estranho que tipo, tiraram a bunda da Claire, velho. É, ela era mais bunduda, na moral. Vamos ver. É, joga o código Verônica pra você ver. Você vê a aqui, ó, já olha essa roupa aqui. É, aí sim. Essa é a roupa. É, o problema tá na roupa, velho. Essa daí é uma pré código Verônica, que essa daí é do 2. Acabou os bagulho. Acho que a diferença do código Verônica pra do 2 acho que é o quê? A calça jeans. Acho que a jaqueta é um pouco diferente, talvez. Você tem algum personagem bostão aí? Se eu tenho? É. É o que eu mais tenho. Eu quero fazer a missão diária com esse bostinho aqui. Qual? O Cypher? É, porque eu quero a espada. Qual que é o nível dele? 1. Tá nível 1. Quero jogar com essa porra aqui, ó. Armas. Eu vou pegar a arma mais bosta, talvez eu vou me arrepender muito. Porra, mano. Puta urso do caralho. Olha o tamanho dessa... Não, na moral, é muito grande, velho. Olha o tamanho, velho. Você pega, tipo, a cabeça dele. Faz a comparação. Nossa, esse aqui é tão bosta que eu não tenho nem gesto pra ele. Deixa eu colocar algum aqui. Ele não usa arma. Putz, eu esqueci disso. É, no começo não, acho que até o nível 10, né? Não é? Mas você já vai upar uns 5 level agora. Seria da hora se esse personagem se transformasse. Esse aqui, né? É.
Não posso ir, não há armas equipadas. Se continuar. Ah não, é só você colocar aqui sim que se foda. Eu Ah, tá. sempre falo isso. Eu sou urso, filho. Sou bolado. Tem que upar quantos level mais ou menos com ele pra liberar a espada? Uns 20? 30? Vixe, mano, acho que é mais, hein? Nossa! Acho que talvez uns 30, velho. Que o foda é que quando uma habilidade especial de um único personagem, ela custa muita habilidade, velho. É, esse eu lembro. Lembro que era caro. Pelo menos caiu numa tela da hora. Tá porra. Ai. E é isso, mano. O urso é mais perigoso do que uma bom. Meu Deus. Ainda ri, velho. É capeta essa porra. Que porra de sniper essa que eu deixei pra ele? Não é perrão do caralho? É de matar pomba essa daqui, velho. Um barulhinho. É, semi-automático. Pode finalizar. O cara nem quis, mano. Largou o bicho. Ah não, finalizou. Morreu, não morreu? Morreu, é que eu nem vi. Tipo, eu tava mirando no outro lá já. Foi muito rápido. Pra mim, tipo, pareceu que você só passou reto. Tipo, foda-se. Ah, com barreira não, cara. Eu não tenho coisa pra destruir você. Agora eu chego a regação. Tem essa não, tem essa não. Cara, ainda ri. Acho que é pra cá, né? É, aqui na direita. Aqui não tinha nenhum baú, né? Que eu não lembro se tem outro que uma vez eu fui aqui. Não. O Pedro que eu quero ver matar na... Espadinha. Apesar que é mó pelão essa espadinha aí, mano. Você viu como eu tô, né? Mata e dou risada. Morreu? Vai dar munição pro Pedro. Cuidado, cuidado. Vamos gastar, vamos gastar. Eu vou na faquinha. Apesar que na banana existe faquinha melhor do que a do Wesker, velho. Tá louco. Estilo metralhador. Oh. É a faca AK-47, já viu o vídeo? Não, véi. O cara falando que a da faquinha é AK-47. Agora fodeu. Pipota, safado. Agora fodeu. Como que não vai matar esse escudo? Acabou minha munição. Tocou! Vou tentar matar o gordão, que ele não fez o gosto. Caralho, fudeu. Tomei no cu. Não tenho nada, velho. Socorro, Berg.
uma faquinha. Apesar que tem alguém peidando aqui, é ele, velho. Tem uma muniçãozinha aqui, velho. Ah, caralho, não acertou. Mano, porra, vai ser preciso, cadê? Tem uma munição ali, mas ele peidou no lugar todo, velho. Bagulho quebrado aí com a munição. Socorro! Cuidado, nossa, me acertou de novo. Não tenho nada pra fazer, eu tenho que provocar ainda, pior ainda. Eu não quero provocar ele. Pera aí, consegui 30 munição aqui. Nossa! Cola aqui pra dentro. Vem bem, vem bem, vem bem, vem bem. Nossa, ele tá muito... Mas ele tá mano, eu morri. Morri de ver. Cadê essa porra? Ele tá doidão. Mano. Agora eu vou pra cima, já que eu tô com vida cheia. Ai, mano, ele peida. Isso que é ruim, mano. É, então. Isso que é foda, bagulho. Eu não consigo bater nele. Ele peida. Porra. Mano, fudeu, fudeu. Eu vou morrer já, já. Eu revivo, vou ficar... Tem que matar ele, cara. I am dead. Tá porra, onde esse viado tá? Valeu, Bush. Qual a habilidade desse personagem aí? Esse bosta aqui? É. Não faço ideia, velho, porque por enquanto eu não liberei não. Agora vai, nas costas, nas costas. Mano, tô apanhando, morri de novo. Já tem duas vidas nessa tela, mano. Mano, quando você revive, o cara até voa, velho. Relaxa, você ganha duas vidas, véio, passando missão diária. É, as duas que eu gastei aqui. Porra, eu vou gastar mais uma pelo jeito. Não, não, não precisa não. Vem pra cá. Ai, fudeu, fudeu. Eu consigo matar ele. Cara, pior que ele tá. Ele quer você, ele quer você. Vou correr um pouco aqui pro fundo. Ufa! Que porra ele é não essa? Viesse com... Tá bom. Ele, mas ele morreu nas pistoladas? Você matou ele, caralho. Caralho, velho. Parecia que tinha sobrado um mó sangão. Morreu de ataque cardíaco essa porra. Ufa! Ó. 28 vidas eu fiquei. Matamos 28 inimigos. E deu 28 comentários. Cara, hein? Na tela exata, cara. Essa foi a tela. Só faltava o tempo ter sido 28. Ah, não veio nada. Deixa eu ver que level libera. Level 8, velho, libera o primeiro bagulho. Esse bicho é tão pelão que não precisa de arma, velho. Nossa, pra upar o dele é 10 pontos. É, então. No começo. Foi... E ó, o meu, deixa eu ver. Deixa eu ver o máximo dessa porra. Habilidades. Ele pode usar até mais uma habilidade, só que eu não herdei mais nenhuma. Tava tentando herdar alguma foda, porque eu vou deixar ele um personagem mais foda meu, velho. Mais apelão. Ele já tem bazuca e o desnortear, que é aquele lá que faz os monstros ficar amigável. Que bosta. Eu vou deixar ele o personagem mais apelão dessa porra. Eu tinha que tirar esse provocar de merda. Aí, ó, espada samurai é nível 10 o máximo.
Com poder de ataque fica 4.600. Dá mais dano que a bazuca, velho. Por isso que tá o capeta. Bora. Vai continuar a upar nele? Lógico, mano. Quero upar esse cara aqui. Tá, eu não tenho arma equipada, azar. Qual o level aqui? 3? É o nível que eu tenho. 3. Quatro 23, hein? Cuidado. Nossa, tá chegando o horário, cara. A internet vai cair. Esse personagem. Melhor personagem, cadê? É que eu vou deixar mais tunado nessa porra. Tá vendo, hein? Estoura os bagulho aí que eu não consigo. Pega. Vou pegar uns bagulho aqui pra ver se vem peça, pelo menos. Que peça eu aceito. É uma puta personagem da hora, velho. É, viu? Pegar seu baixinho. Ué, pra que eu tô indo nas caixas? Eu não tenho nem arma. É, que é, velho. Deixa eu estourar os bagulhos de chão. Ah, morri. Ah, porra. Peraí, que dano. Não, que o problema é que tipo caiu mais depois que você matou o cara. Quando você acerta a espadada aí, ó, nesses caras com verruga, já cai, ó. Que nem esse daí, ó. Não, esse daí não tem verruguinha. Acho que ele não tem. Ó, oh, aquele ali teve, ó. Teve umas verruguinhas ali. Nossa, olha esse combo. Vai subir não. Deixa eu destruir as verruguinhas ali. Aqui. Eu vou ser verruguinho. Cuidado. O cara faz um. Se bag lentão. Ó, oh, aqui ó. Dá pra fazer rapidinho, velho. Tem que ir andando. Nossa, pô, não creio. Eu não creio, velho. Nível 5, vou vender.
nada aqui. Porra. Eu tô com as armas mais bosta que eu tenho, velho. Nossa. Não sei que tinha caído, velho. Achou que tinha caído? Eu pensei que tinha caído, deu um bug na sua voz. Caralho. Aí parou ali. Vai cair, velho. Tá. Sendo profissional, tá foda. Vai rindo já. Essa porra quer matar tudo. Já vai lá que eu vou desistir dessas porras. Né? Ai, pegou o ursão. Solta. Em cima aí. Eu atrás de você, atrás de você. Meu Deus. Caralho. Porque até que é boa ser sniper quando você mira na cabeça. Quer que eu destrua o bagulho ali pra gente? Vou arregaçar. Vou encontrar um, cara. Da porra, o cara desce o cacete mesmo, velho. Não, mano, o bicho vai a milhão, só dá uma espadada, dá um porradão da porra. Divertimento da hora. Aqui, ó, você pode fazer assim, ó. Ali. Andando? Fique andando aí, faz rapidinho. Dá uma espadadinha, puta no socão. É muito da hora esse combo. Fala, mano, melhor personagem. Melhor personagem. Mission complete.
Opa, liberei uma arma nova pra ele. Beleza, vamos colocar uma 12 então. Uma, não, melhor uma metralha. Colocar Chicago. É meio bosta, é, mas dá pra usar. Você é louco, mano. Essa porra tá possuída. Olha lá, velho. Eu vou terminar já, velho. Pra mim já tá bom. Você é louco. Ai, chega. Puto do ursão demoniado. Amanhã nós. Não, amanhã não. Depois a gente tem que upar mais. Deixa eu interromper aqui a minha. Alô!